Posso já estar tudo pular, mãe. Aí a mãe disse, mas isso você não sabe que a outra devagar. Eu fico, mas ela pode pedir ao maridinho dela. Isso já é um pofa que na cabeça dela para ela se intrigar de Laura e isso manda lá. Ela tem que pensar duas vezes para não fazer merda com Laura. Era de maior, a falta da fé, está conversando com ela, não quer acreditar, está falando alto, quer falar uma coisa, elas não deixam de falar, agora quer falar. Atropela, né? Hã? Atropela. Muito. Um dia eu saí de lá, peguei meu chapéuzinho na cabeça e disse tchau, bora, fica aí com o outro lado aí. Oh, esse vídeo tá falando aí, tá?